vou até o metrô, eu vou deixar te dar um beijão. E segue só neguinho favelado, até outros tão furado e sua mano vai curtir. E vida de bandido eu não quero, um dia me se espero, um dia poder explodir. Família vai me aplaudir. Vai, vamos, vamos. Tchê, Damião. Vou jogar a bola aqui mais não, né? Gostoso. Damião foi inventar de chutar uma bola no dia, só a cabeça dele. É o que, Damião? É isso, rapaz. Vai. Cansei. Eu sei. Vai tomar banho? Entendeu, meu? Por que eu vou tomar banho? Não o bom mesmo é para tabaco, rapaz. Ela não é, Damião? E a turma? Por que, Damião? E a turma? Nem seta tem.
Pra quebrar é mais caro. Deu? Matos Willian aí, valeu, tamo junto.